Senhora Presidente, senhores vereadores, vereadoras, público presente e a todos que acompanham a sessão. Eu gostaria aqui de elencar algumas situações aqui a qual eu devo resposta para a comunidade. Estive há dias atrás numa reinauguração de uma reforma no Jardim Pinheiros e, juntamente com o prefeito municipal, solicitei a público lá a troca da iluminação do bairro lá do conjunto habitacional João Batista Botelho. Logo em seguida, assim o prefeito permitiu, eu estive no planejamento, conversei com o engenheiro eletricista, o César, e também falei com o Rovedilho, né, o secretário de Finanças, e falei a respeito sobre essa iluminação. Obviamente que tem parte aí que não depende só da administração pública, depende também da Companhia Paulista, porque a Companhia Paulista faz um levantamento. Após feito esse levantamento, é que é mandado para a Prefeitura uma proposta, uma fatura, com o valor dessa troca da iluminação, para execução desse serviço de troca da iluminação do bairro João Batista Botelho. Muitos falam Jardim Pinheiros, né? É o conjunto habitacional João Batista Botelho, o pessoal reclama demais da iluminação de lá. E assim como foi feito no Ilda Mandarino, elogiado por todos também, está também garantido essa troca no bairro, no conjunto habitacional João Batista Botelho, e essa fatura já está para programação de pagamento. Então, em breve, nós teremos essa melhoria, e melhoria esta, que feito na cidade, sempre quando feito, sempre com o pagamento da prefeitura, sempre com autorização do executivo municipal, após sim esse pagamento, aí a melhoria acontece, porque se não houver o pagamento, não tem melhoria, porque a Companhia Paulista, ela, com certeza, ela depende desses pagamentos, ela faz questão desse pagamento. Ela não sai fazendo melhoria aí na cidade sem que entre o dinheiro realmente em sua conta, né? E, além de tudo, além de não fazer essas melhorias que dependem da prefeitura, ainda como foi matéria do jornal Folha da Região, como foi divulgado pela imprensa, além de tudo, ainda repassa alguns encargos para o consumidor, assim como vem passando a questão do PIS e do COFINS, né? Então, a Companhia Paulista, ela faz melhoria, mas sim após o pagamento, e assim que é autorizado pelo prefeito municipal, mas, graças a Deus e graças à decisão do prefeito, essa melhoria no conjunto habitacional João Batista Botelho será executada pela CPFL após o pagamento da prefeitura. Confirmando com a questão de CPFL, nós temos um trecho da Fundadores que foi pavimentado recentemente, que fica entre o trecho da rua Eupídio Benedetti e a avenida Manuel Martins Guerra. Eu quero informar a todos, realmente esse ponto realmente é escuro, não há iluminação pública no local. Eu já mandei uma indicação para o prefeito, já conversei na Secretaria de Planejamento, já está na Secretaria de Planejamento o levantamento para esse custo também, para que possa, na verdade, ser executado e possa ser feita essa iluminação ali que todos esperam. Então, seria no trecho pavimentado da Rua dos Fundadores. E eu queria dizer a todos também, e todos me conhecem o meu jeito de trabalho, de ser, desde o começo do meu mandato, sempre me empenhei, continuo me empenhando, sou batalhador, e é uma sequência do meu trabalho será a construção do pronto-socorro na Zona Leste, ou que seja uma unidade de pronto atendimento, que seja uma UPA, como assim dito, mas que seja 24 horas garantido aos moradores daquela região, e eu não desisto disso de maneira alguma. Já viajei a Brasília por esse motivo e continuarei viajando, se necessário, até que eu consiga essa melhoria tão esperada por aquela região. Aquela região tem um OBS, é a doutora Alfredo Dantas. Estive no setor de planejamento, conversei com o secretário de planejamento e pedi a ele que, com urgência,
que seja colocado, na verdade, no planejamento de reforma aquela OBS. Existia já uma indicação minha bem anterior a isso, eu vinha tratando isso com o prefeito, conversei com o deputado federal Jorginho Maluli, inclusive existe uma emenda do deputado federal Jorginho Maluli, essa emenda já está garantida na cidade, estou lutando para que isso aconteça, porque independentemente da construção da unidade de pronto atendimento, também quero que aquela unidade básica de saúde seja reformada, que aquela unidade básica de saúde tenha um padrão de atendimento à saúde, porque do jeito que está, não pode ficar. Outra coisa que sim, vem sendo debatido muito, inclusive eu e o professor Cláudio, temos feito diversas reuniões com o prefeito, diversas reuniões na Secretaria de Planejamento, é quanto à questão da garantia da execução da galeria da Aldorino, o asfalto da Aldorino Perenha, e quanto à questão se pavimenta, se termina a pavimentação do Moarama. O empenho meu, do vereador, e até de mais vereadores aqui dessa casa, tem sido constante, nós temos lutado por isso, e o Moarama e aquela região toda pode ficar tranquilo quanto a isso, porque receberemos, sim, essa melhoria em breve. Bem no começo do meu mandato, eu mandei uma indicação pedindo que fosse elaborado, seja feito um estudo ali na Avenida dos Estados, para quem vem da Valdir Felizola de Moraes, todos sabem, ali existe uma rotatória, existe uma passagem ali, ali é desprotegido, não tem proteção alguma. Fiquei bastante feliz agora, porque existe já um projeto executivo, já existe uma planilha orçamentária, e isso já está no planejamento, você vai ser encaminhado, obviamente, para a parte de licitação, para licitar e colocar ali o guarda-reio, na onde você vai garantir, na verdade, as pessoas ali, a todos que passam ali, trafegam por ali, o não perigo mais de cair ali, porque diversas pessoas já caíram ali, já tivemos acidente fatal, e isso já está lá para conclusão. E finalizando, eu só queria dizer aqui a todos, e comentar, que muitas vezes solicitamos, sim, pedimos ao prefeito municipal atenção, nós pedimos, criticamos também a falta de algumas coisas, a demora daquela ou da outra, mas para tudo isso acontecer, eu acho que, assim como a fala do doutor Nava, aqui do vereador doutor Nava, foi clara, nós precisamos prestar bem atenção agora. Eu acho que se eu for, por exemplo, falar de um A, um B, um C, um estadual, um federal, eu preciso falar e convencer alguém o porquê desse A, ou B, ou C, estadual ou federal, e por que ele vai conquistar o meu voto. E qual será a melhoria que ele trará para a minha cidade, o que ele fará por minha cidade. Então, eu acho que as pessoas têm que ficar atento a essa questão no voto mesmo. Tem que saber por que votar, porque votar em candidato, para depois o candidato nem voltar mais para Satuba e só ter contado aqui com um ou com outro ali, só por telefone, não fazer emenda, não ajudar a nossa cidade, eu acho que não podemos mais cometer esses erros, não. A cidade precisa, sim, o orçamento não é suficiente para cumprir a tudo, para suprir a tudo, então nós precisamos realmente de deputados que se dedicam à nossa cidade, à nossa região, e por isso as pessoas precisam prestar bem atenção na hora de escolher os nossos candidatos e aqueles que estão compromissados realmente com a cidade e com a região e que não vão fugir daqui para Brasília ou para São Paulo e depois não voltarem mais. Eu também queria, da minha fala aqui também, parabenizar também a articulação política do prefeito também, na questão que ele conquistou junto a Transpetro, Araçatuba terá agora, né, um estaleiro, isso vai gerar emprego, isso gera desenvolvimento, isso ajuda a cidade, a região, isso é muito bom, é um investimento alto, são mais de 600 milhões de reais, então, está de parabéns, realmente, porque precisa existir articulação política para conseguir isso daí. Não está só trabalhando por Araçatuba, porque quando se consegue uma melhoria dessa, está trabalhando pela região toda. Então, parabéns à administração pública e que as coisas realmente aconteçam. E para acontecer, gente, mais uma vez eu quero deixar claro aqui, prestar bem atenção no nosso voto para estadual, para federal e os nossos governantes do nosso país. Obrigado.